Hoje eu estou fazendo um aninho. Fala, filha. Eu estou fazendo um aninho hoje, gente. Como passa rápido, meus amores. Parece que foi ontem. Eu tava com um bebezinho tão pequenininho. Ah, meu Deus. Você vai tirar essa tiara? Você vai tirar a faixa? Não. Não. Gente, eu tentei. Eu tentei, filha. A minha mãe tentou, mas eu não quero esse negócio na minha cabeça. Gente, parece que foi ontem que esse bebezinho tava aqui. Uma hora dessa a gente tava lá no hospital, a mamãe dando uma mamazinha pra você pela primeira vez, sabia? E você tá muito grandona, olha gente como eu tô grandona. Olha isso, olha, eu tô uma mocinha. Cadê o papai? Vamos ver onde o papai tá? Vamos atrás do papai. Tcharam! Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Um aninho, hein? Passou rápido pra caramba. E essa tiara aí, que tá fazendo ela pescoço? Tirou... Não é na cabeça, não? Cadê a tiara sua? Cadê essa tiara? Hoje ela acordou tão animada, tão feliz. Só que essa felicidade dela vai durar pouco, gente. Daqui a pouquinho ela vai ter que tomar vacina. Hoje é dia de vacina. Então, não é uma vacina, é três vacinas, né? Ela vai ter que tomar três injeções, coitada. Olha o que ela tá fazendo com a faixa. Meus amores, a gente tá esperando o correio, porque tá cheio de coisa pra chegar da festa. E a gente tá muito ansioso, então a gente tem que ir rápido lá dar injeção na nenê. Né, filha? Tomara que ela não tenha reação, gente. Não, mas se ela não tiver, vai ter, não. Eu vou atualizar. Ela tomou a injeção da febre amarela, não teve reação, graças a Deus. Tomou a injeção da gripe, não teve reação também. E se Deus quiser, essa daí também não vai ter, não. E bora lá, né, filha? Chegou, meus amores, o que a gente tava esperando, gente, olha isso, os convites da Laurinha. Esse recebido, gente, pra festa dela, quem mandou foi a Adriele, gente, aqui da Dri Arts. Olha só, esse é o cartãozinho do trabalho dela, ó, papelaria personalizada. Eu vou deixar aqui na descrição, gente, a página do Facebook dela, o WhatsApp dela de trabalho, tá bom? Você que tá fazendo a festinha da sua filha aí, pode entrar em contato com ela que ela vai estar atendendo vocês, tá bom? Ela vai estar ajudando vocês também. Ela mandou também, gente, uma cartinha linda de carinho. Eu quero agradecer todo esse carinho que você tem pela gente, pela minha família. Muito obrigado mesmo. E aqui, gente, então, está o convite. Olha só que convite mais lindo, gente, que a gente ganhou pra festa da Laurinha. Laura Vitória, um aninho. Aqui tá os dados todos da festa, o local, a hora, a data, gente. Olha só. Aqui o convite fica assim, fechado, ó. Aí vem isso daqui pra fechar o convite. E aí ele fica desse jeito, ó. Tá vendo que lindo? E aqui tá todos os convites. Ela mandou quantidade suficiente pra me enviar para todos os meus convidados, gente. E aí, ela me mandou mais lembrancinha. Olha a quantidade de lembrancinha. Vou mostrar um por um modelo pra vocês verem como que é. Essa daqui, ó, é um modelo, ó. Ela tem vários lados, ó, desenhado, ó. Pode ver todos lindos de unicórnio, ó. Esse é um modelo. Gente, já tá com doce, ó. Já coloquei doce, já coloquei o lacinho, já tá tudo pronto. Aqui são outros modelos de tubetes que ela mandou também, ó. Já tá tudo pronto, com o nome da Laurinha. Um aninho, já tá com doce. Olha só que lindo. Esses tubetes. Aqui tem também as caixas acrílicas, ó. Também já tá com bala, ó. Eu coloquei jujuba, coloquei um pouquinho de bala também, ó. Olha como que ficou linda as latinhas acrílicas. Olha só o trabalho dela, gente. Que lindo, que trabalho mais caprichoso. E aqui tá as latinhas também, olha só que linda. Também tá já com os confetes de chocolate. O Reginaldo já fechou elas também, já estão prontas, ó. Laurinha, um aninho, olha só que mimo lindo. Tem esse modelo também, gente. Olha que graça esse modelo de unicórnio. Dentro também já tá com doce, ó. Muito linda essa lembrancinha. E aí, por último, tem esse modelo, que é em cone. Também tem vários lados diferentes, ó. Um mais lindo que o outro. Olha que linda que ficou as lembrancinhas da Laurinha. E, gente, eu sou muito grata a Deus por todas as coisas que tá acontecendo agora na nossa vida. Graças a Deus, Deus só colocou pessoas boas no nosso caminho agora na reta final da festa da Laurinha. Deu tudo certo.
A gente tava com medo de tudo, mas a gente confiou em Deus e no final Deus provou que Ele é vivo na nossa vida e deu tudo certo, gente. Falta 3 dias pra festa e a gente tá muito ansioso, deu tudo certo. Sabe, eu tô muito feliz, tudo que a gente queria deu certo, Deus é maravilhoso, só tenho que agradecer a Deus por todas as vitórias, por tudo, gente, por tudo mesmo, eu não tenho nem o que falar. Deus é maravilhoso, tô muito feliz que hoje é aniversário da minha filha, é 1 ano, gente, é 1 ano se passou, sabe, só de felicidade. Ela mostrou pra gente o outro lado da vida que a gente não sabia, sabe, a gente aprendeu muita coisa com ela, a gente amadureceu junto com ela, parece que a gente cresceu 1 ano, assim, sabe? Sabe, 1 ano que ela cresceu, parece que a gente cresceu junto, é uma coisa, assim, inexplicável. Fica 1 ano da filha, é uma data, assim, muito especial, muito importante. Eu tô muito feliz também de dar tudo certo, de a gente conseguir selar, gente, essa data de 1 ano com uma festa linda, com tudo lindo, tudo perfeito, tirar bastante foto pra ela poder ver daqui a alguns anos, ela vai ver todas essas fotos, vai ver... Esses vídeos, gente, ela vai ver tudo, pra ver tudo que a gente lutou pra fazer as coisas pra ela, desde quando ela nasceu, toda a nossa trajetória. Eu fico muito feliz também de saber que ela vai ter, poder ver isso tudo em vídeos. O que eu aprendi... Chamou o Uau, filha. Cadê o Uau, Uau? Au, au, au. Cadê o Uau, Uau? Chamou au, au, au. Au, au, au. Fala, pessoal. Quero um au, au. Au, au. Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Like a warning. Could have slept here for days. Amores, acabamos de chegar. É, fia, acabamos de chegar. Acabamos de chegar do posto, meus amores. É, filha, fala que você tomou 3 injeções. Uma numa perna. É, a outra na outra perna. Mostra aqui pra tia. Mostra pra tia, mostra. Aqui, ó, tomou uma aqui. É, mostra o outro lado. Tomou outra aqui, gente. Na outra perna, tomou no bracinho. Ela tomou um monte de injeção, gente. Fala assim, eu chorei bastante, fala. Eu chorei bastante, fala. Fala, eu chorei bastante. É, filha, papai. Ela chorei com o papai, fala. Mas falou, graças a Deus, fala. É, fala, fala pra tia ali, ó, fala assim. Sarou. Sarou, fala. É. O que que você tá vendo? O que que você tá fazendo? Hã? O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? É? É? Fala que eu tô andando pra lá e pra cá, fala. É? Então, meus amores, e agora? E... enfermeira falou, meus amores, que essa injeção não dá reação. Se Deus quiser, não vai dar reação pra nela. A gente já deu paracetamol pra ela não sentir dor, né? E graças a Deus tá aí, ó. Ó. Né, Via? Correndo pra lá e pra cá, fala. É. Anda. Aê! Mostra o presente que chegou. Meus amores, chegou mais uma encomenda aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês o kit. É. Fala, chegou mais um... Fala lá. Chegou mais umas encomendas, fala. Ah, chegou mais encomendas, meus amores. Vou mostrar pra vocês o que chegou aqui, tá bom? Se a Laurinha deixar, né? Recebido, gente, foi da Alessandra, meus amores. Alessandra é dona da página Mimos de Princesa Baby. Eu quero agradecer pelo carinho, pelo compromisso, a dedicação de você ter feito esse mimo lindo pra Laurinha. Muito obrigada. Gente, ela mandou essa carta linda, só com mensagem de carinho, de amor. Meu amor, eu quero te agradecer por todo esse seu carinho mesmo, de coração, que você tem pela gente, pela nossa família, tá bom? Muito obrigada mesmo. Gente, reparem nessa vela de 1 ano da Laurinha. Tá escrito Laurinha, gente. Olha os detalhes, olha só que coisa mais linda. Que capricho, gente. Ela é toda feita à mão, artesanalmente, gente. Olha isso, que linda. Ela chega a brilhar. Muito obrigada, meu amor, por esse mimo lindo. Olha só que também ela mandou essas faixinhas pra Laurinha.
Essa daqui já é aquela horinha que apareceu no começo do vídeo. Olha só como que ela é linda. E mandou mais essas outras três aqui também, que eu amei. Muito obrigada mesmo. E é isso, gente. Você que tá fazendo a festa aí do seu filho ou da sua filha e quiser fazer uma velinha personalizada, por a pena você entrar em contato com a Alessandra. Eu tenho certeza que ela vai te atender com todo carinho e dedicação, do mesmo jeito que atendeu a gente, tá bom, gente? O link dela tá aqui na descrição do vídeo, todos os contatos dela, Facebook, página no Instagram, tá? O WhatsApp dela tá tudo aqui na descrição do vídeo. É só você entrar em contato pra fazer já a sua encomenda, tá bom?